Aqui. Maria, escuta minha barriga. Ai, meu Deus, que barulho é esse? Isso significa que eu tô com muita fome. E você, deixa eu escutar sua barriga. Ai, meu Deus, você também tá com muita fome? Sim, eu estou. Já sei. Você volta lá pra casa e busca bastante comida muito boa pra gente comer aqui na piscina. Boa ideia, Maria. Fica aí nadando que eu vou lá pegar. Trouxe pra gente comer. Comida na piscina! Obrigada, Isis! Maria, vamos começar a comer agora mesmo. Eu fico com os chips. E você fica com esse? Que bom, Isis! Esse é meu doce favorito! Não! Não façam isso, meninas! Regras de conduta na piscina. Não pode comer na piscina. É verdade, Maria. É verdade, JP. A gente não pode comer comida na piscina. Senão, pode sujar a piscina, pessoal. Regras de conduta. Não pode comer na piscina. Então vamos lá fora pra comer. Você tá muito apurado, Isaac. Você tem que ir no banheiro. Na casa, papai. Mas, Isaac, não pode fazer xixi na piscina. Nossa, papai, não quero fazer xixi no banheiro. Isaac, regra de conduta na piscina, Isaac. Não pode fazer xixi na piscina. Aí, ó. Xixi assim. Ai! Você já fez xixi, eu não acredito! Desculpa, sabe, mas pode fazer xixi na piscina. Muito feio. É verdade, Isaac. É muito feio, é falta de educação. Vamos molhar o papai. Regra de conduta para crianças. Não pode molhar quem está fora da piscina. É verdade, papai. Quando alguém está fora da piscina, significa que não quer se molhar. Regra de conduta para crianças. Não podem molhar quem está fora da piscina. Eu vou pular daqui! É muito legal! Nossa, papai! Eu só consigo pular a piscina. É verdade, Isaac! A gente não deve pular da beirada da piscina! É perigoso! Ouviram, crianças? Regras de conduta na piscina. Não pode pular da beirada da piscina. Agora eu vou nadar. Daí, galerinha, estamos chegando a 100 mil inscritos. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve no canal, hein? Eu vou dar um mergulho aqui, enquanto isso você se inscreve, hein? Se inscrevem, hein? Meu pai é um mergulhador, mergulha muito bem ele. E me siga no Instagram, Flor de Menina Isis. Lá eu mostro todo meu dia. Tchau, pessoal! Beijão!